Fala, meus lindos! Sejam bem-vindos ao Elas no Que Se Faz. Desde já eu te convido a ficar comigo no canal, tá? Estou trazendo diversos efeitos madeira, então se inscreve no canal, fica aí para você ficar por dentro de tudo. Efeito hoje, todo mundo tá me pedindo, o pessoal aí que vê o programa A Fazenda, né? Então A Fazenda está toda no efeito madeira em diversas tonalidades. E hoje eu vou trazer para você o efeito madeira, vou colocar a foto aqui, ó. No tom, vários tons em cinza, em azul, né? Então eu vou colocar aqui nessa parede. Eu fiz o efeito madeira em massa acrílica, tá? Super fácil. Vou colocar o vídeo aqui, ó, do passo a passo do efeito madeira com o carimbo, certo? Fez a sua parede, esperou secar a sua massa acrílica, tá? 24 horas. No dia seguinte nós vamos com ela sequinha pintar com uma tinta branca, tá? Pinta com uma tinta acrílica branca. E nós vamos fazer a tonalidade, né, do efeito madeira. Esse efeito madeira, gente, é o mesmo que um móvel de demolição, tá? O mesmo processo, o mesmo tom, assim, né? Tipo uma pátina, e que você vai fazer muito fácil. Porque eu vou trazer para você a facilidade em fazer toda a pintura com uma esponja, tá? Então, tranquilo, tá? Esponja de louça, vai ser tranquilo, você não precisa de pincel, só um pincelzinho, se quiser, mas também dá pra fazer na esponja, só pra gente dar ali um sombreado, ok? E você não vai usar tinta, você só vai usar na esponja pigmento. Nós vamos utilizar pigmento branco, azul e marrom. Esses três tons nós vamos fazer o tom da fazenda, tá? Então, vamos lá ao passo a passo. Ó, esponjinha. Eu vou usar sempre a mesma. Ah, Carla, mas não vai manchar? Não importa, isso é uma madeira de demolição, tá? Os tons, o que eu vou utilizar? A mesma esponja. E vou utilizar um baldinho com água que eu vou tirando o excesso do tom que eu colocar, limpando a esponja e fazendo novamente, ok? Esponja sempre úmida, tá? Ó, ó. Tem que estar bem úmida pra gente espalhar o corante. Não é encharcado pra não escorrer nas outras tábuas, tá? Ó, você olha e vê que ela está úmida, mas não tá escorrendo demais. O que você vai fazer? Tá úmida? Um sujinho, ó. Sujou. Eu nem pinguei, só botei, ó, só encostei a tampa. Ó, fez assim, misturou um pouquinho. O que você vai fazer? Aqui eu vou fazer nessa marcação. De leve, tá vendo? Pegando em cima dos veios da nossa madeira. Só com a esponjinha. Olha isso como fica. Vocês estão vendo? Ó, que tá totalmente em cima, ó, realçando os veios de nossa madeira. Ok? Fiz isso, mas eu não quero ele totalmente no branco e azul. O que eu vou fazer? Eu vou lavar minha esponja, tirar todo o excesso do azul. Vocês querendo, pode colocar, ter várias esponjinhas, tá? Para cada tom. Ó. Vou pegar um marronzinho. e vou intercalar entre o azul. Isso, gente, vocês podem fazer em móveis, tá? É o mesmo processo da madeira de demolição. Ó, intercalei. Ok? Esse azul tá pronto. Só isso. E vou fazer um marrom para fazer uma madeira bem escura. Pingou marrom. Ó, fez assim para espalhar. Vendo que nesse aqui não tem o efeito aqui que você tem que fazer nas suas peças. Eu tô fazendo aqui só para dar a opção para vocês, ok? Mas se vocês quiserem só tábua, todas de uma cor, faz só de uma cor. Passei o marrom. Eu venho com um pouquinho de cinza. Ah, Carla, como você faz o cinza? Nós sabemos que nós não podemos colocar o corante totalmente preto aqui, que vai ficar preto, não vai ficar cinza. Então, você pega um cinza, quer fazer um cinza, você dilua na tinta branca e faz um cinzinha, tá? Com a pontinha, você vem de leve, sem apertar. E estica. Ficou show até, ó, o efeito azul, tá vendo? Então, vai combinar com toda a parede. Até gostei, vou até botar mais aqui, ó, um pouquinho de azul que sujou. Então, como as madeiras numa parede vai ter todo o tom sobre tom, você pode brincar com esses três tons, que é o tom da sua parede. Clarear mais aqui, eu venho com o branquinho, ó, boto aqui na pontinha da esponja e venho de leve fazendo uma iluminação. Ah, Carla, vai ficar marcado assim? Não. Nós vamos agora puxar, ó, diluindo ele. Então, é o que eu digo pra você. Não tem regra nessas cores aqui. É só você usar as três cores e fazer toda a tua parede intercalando, sendo nessas três cores, não tem erro. Esponjinha úmida, nós vamos pegar um pouquinho do nosso cinza, né? Nós diluímos aí na tinta e vamos passar ó, vamos colocar mais uma gotinha de azul agora pra gente passar por cima do nosso cinza ali. Sempre de leve, tá? Você não vai apertar a sua esponja para não marcar. Então a esponja vai passar simplesmente por cima dos veios, tá? Ó, chamando bem a atenção para os veios da madeira. E você vai de leve, com paciência, para não borrar demais. E vai colocando ao seu gosto. Ali, agora, nós vamos fazer todo o fundo mais escuro azul. deixasse, esfumasse bastante e faça um fundo bem azul. Vem com cinza e vai mesclando sempre os mesmos tons, só que em ordem diferente, né? Vai observando as suas madeiras que você já fez, para que você chegue num tom, né, bem próximo. Ó, joguei um marrom bem escuro, agora eu venho com um branquinho e dou a iluminação por cima, quebrando um pouco o marrom. E é isso, não tem erro. Ó, harmonizando com todas as tábuas, um tom mais ou menos, né? A cor por igual aí, para não ficar nada muito escuro. Ali eu peguei um branquinho com marrom, fiz um leve begezinho, joguei no fundo, venho com cinza, ó, dou uma quebrada com cinza e terminei ali. Agora a última tábua, mais azul, porque estamos replicando o quarto da fazenda e é super azul assim. Olha aí como fica, tá vendo? Muito bonito, imitando mesmo o móvel de demolição, ó, mostrando os veios da madeira. Olha como é simples. Encostou a esponja, vem sobre leve, fazendo a marcação. Olha, e ressaltando os desenhos da madeira. Sempre de leve. Se quiser mais marcações, dá só uma leve pressionadinha aí, aonde não pegou, ó, que a esponja vai cobrir toda a madeira. Finalizamos. O que você vai fazer? Vai pegar a pontinha de um pincel bem fininho e vai dar esses risquinhos imitando cortes na madeira, né? Quando aquela madeira vem bem talhada, uns cortezinhos aí, aí você faça uns detalhezinhos imitando cortes da madeira. Faça em alguns pontos. Se não quiser, não precisa também, tá? Isso aí é opção. Ó, de leve, só nos cantinhos. São alguns detalhes, né? E para finalizar, vamos realçar as nossas réguas com o pretinho nas linhas, bem de leve, algo bem sutil, só para demarcar as linhas aí, as tábuas da nossa madeira, certo? Agora eu vou finalizar com resina base d'água, aí eu estou utilizando da Masa, simplesmente para você proteger a tua pintura. Lembrando que não usamos tinta, usamos aí apenas o corante, então o ideal é que você proteja, tá? Com a resina. Aí, gente, terminado, super fácil. Eu fiz aqui, vocês estão vendo aí no vídeo, as marcações em preto da tábua, mas aqui eu deixei sem a marcação para opção para vocês, se não quiserem, né, fazer essa marcação aqui. Você também pode fazer em marrom, tá? Que vai ficar mais sutil aí do que o preto. Mas eu gostei do preto porque deu um destaque, né? Ficou bem replicando mesmo as tábuas de madeira. Você pode fazer no tom que você quiser. Tem verde, aí você vai o tom sobre tom, substitui o azul pelo verde e intercala nas cores. Aí vai do seu gosto. Mas esse aqui, como é o do quarto da fazenda, eu tentei replicar ele aí bem próximo, né, do quarto. E é isso. Espero que tenham gostado. Estarei trazendo diversos efeitos madeira, então se inscreve no canal, tá bom? Fica comigo, Deus abençoe e até o próximo vídeo.